E fala aí, guerreiro só, beleza? Quem tá falando é o Yuki. Fala aí, querido. Salve, galera, beleza? Quem tá falando é o querido. E hoje estamos aqui pra fazer mais um mapinha de Parcozito! Mais um não. É que na live nós jogou um, mas aqui nós estamos aqui pra jogar outro, né, querido? É, só que dessa vez não vai ter o comandante do TP. É que o santo TP nos salvou e muito. Né? Então chegou no guia rapidão. Então bora dar aquele Deixa eu bora comentar. start. Bora, começa a chorar então. Ai, ó, ó o mapa de parkour, o santo bem salo. Me bate não, velho. Vai ser corridinha, tropa, só bora. Sem bater no amiguinho, pode ser? Beleza, beleza. E eu não pulei. Ah, eu ganhei. Você também errou, cala a boca. Peraí, vai. É, tá vendo? Eu também errei. Aí não dá. Valeu, falou, Yu, que é nóis, tamo junto. Falou, amigo. Tchau, vai. Fazer perdido, velho. Né? É, não tem corridinho, paciência já pra tô isso ficando não, pra velho. trás, né? O querido também tá passando raiva, eu tô feliz. É, eu tô indignado, tô pulando pra Não, pergunta. eu tô passando reto sem pular, velho. A melhor coisa é isso. Boa, tá de calma, velho. Então, pronto, pra isso conhecido. Troca, se tiver um barulho de vento aí, é o ventilador, porque tá calor. E a energia tá Eu atacando. tô vendo isso. Ai, filho da mãe, jogador do Minecraft. Ih, meu parceiro de boa. Você dá um tapa de lá. Ah, beleza, Não! voltamos então. Filha da. Já que você é desse, eu nem te bater não, mas já que você me bateu, aí. Ué, eu vou saber. Ué, mas você falou sem bater, se você bater de mim, eu posso evitar. Eu bati eu sem consigo, né? bater e eu não pulei. A pior coisa é que eu bato a cabeça, velho. Foi! Não! Oi, da mãe. Pula, miséria! Eu só quero que pula, vai! Ó, que foi! Vamos! Não foi! Tô puro! Agora vai! Ô, miséria da mãe! Uhul! Consegui! Mano, a pior coisa daqui é como se apertar shift rápido. Certo. Eu tô batendo a cabeça, não tô gostando disso. Você tá batendo a cabeça hoje, tem como bater a cabeça. Tem como sim, e eu tô conseguindo. Ah, velho. Tô sempre errando essa escadinha, velho. Escada é tenso mesmo. Não vou. Com certeza não vou, amigo. Ai, eu tô sofrendo, mas. Vai, vai, vai. Não! Vou aumentar a sensibilidade dessa bodega. Peraí. Pera aí. Não, não vai. Peraí. Pera aí. Vai. Coisa linda, cara. Isso. Que? Eu consegui também. Boa, boa, consegui, falou, valeu, falou, é nóis. Só não cair, é só não cair. E eu caí. Pronto aí, muito massa, muito massa. E. Ah! Mentira! Mentira que eu fiz isso! Ô, velho, você não fez um trem desse, não, né? E eu não pulei. Aí vai falar de
vir agora, vai! Para de vir agora, vai! Eu falo, vai. Quer ver? Eu chego aí e falo na tua cara. Ah, beleza. Quando você for falar na minha cara, eu já vou estar no Ah, velho! Mentira! Eu pulei, essa bosta ainda bateu no bloco. Eu bati no bloco invisível. Gostosinho no azeite. Gostosinho no azeite nada. Gostosinho na ira. Pô, velho, eu tô pecando, velho. Eu tô pecando. Eu pequei em alguma coisa, velho. Só pode. Véi. Eu passo isso aqui de pri. Pra cá. Oi. Pra cá. Onde é que eu vou pra cá? Ó. Onde é que eu vou pra cá? Eu tô começando a passar raiva. E olha aqui, eu sou uma pessoa calma. Se tivesse conseguido ter visto passado já. Se eu não tivesse zoado, eu ia ser um... Eu já estaria na frente. É, vai, boa. Zou de novo depois. Beleza, então. Ah, velho. Oi. Acho que sempre aqui. Aqui, beleza. Ah, passei direto, filha da mãe. E eu não pulei! O último eu não pulei! Melhor coisa do mundo! Isso que dá as ovas a mim, tá vendo? Agora você passa o ódio. Eu não passei ódio. Eu só o meu botão de pular que não foi. Aí é triste, velho. Aí é triste. Ai, você... Eu tô quase pegando o teclado. Eu tô quase exigindo o teclado de mouse jogando normal, velho. Bora mais cima, chique, né? Ô, velho, eu tô batendo na porcaria do bloco. Beleza, aqui. Ai, salta aqui, não consigo, velho. Nossa, esse aqui vai ser tenso, velho. Era pra mim, como é que eu... Ai, meu, pulei duas vezes. Ah, eu errei, não é possível, só isso, né? O problema é se eu acertar, né, velho, mas bora. Bora, nós acerta. Até o Yu chegar ali, nós acerta. Até a hora do meu botão de pular, né? Beleza. É cada pulo que eu tô errando. Eu tô ficando abismado, velho. Eu aperto o Ctrl e o Ctrl não vai. A melhor amiga do Minecraft. Eu não zoei, eu ri porque eu tô errando. Chora então. Boy. Eu vou assassinar o que eu tô decidindo. Primeiro vai ser o mapa. Quando a gente terminar a série, eu vou fazer questão de pegar uns TNT. Vou brincar de TNT com esse mapa. Nem o criador do mapa vai reconhecer ele. Passei! Passei do maldito! Nossa, vai ser desesperado, velho. Nossa, qualquer outro parkour agora virou fácil. Nossa, o problema é que a maioria que eu fui passando, eu fui dando TP, velho. Então os que eu passei por passar, eu vou conseguir passar. É, agora o Kirito usou TP, o nosso amigo Gui. Aí o Kirito fala que eu também usei, eu falo que é verdade. E não me arrependo. Ele já tá aqui? Eu falei que aquele ali era um pé difícil. Não, não vai dar certo, não. Vai, confia. Não, eu pulei errado. Olha que eu nem zoei. Eu só falei confia. Eu confiei. É só porque eu falei confia, velho. Deixa que eu confio. Calma. Não, não pulei, velho. É ruim, né? É ruim, né? Tu também vai errar aquela bosta. É, eu tô virando muito. Eu percebi o meu erro.
É mesmo? É mesmo. Parabéns, cara. E o meu começa a flicar depois. Ah, muito bom, minha câmera começa a flicar. Iva. Ai, sua! Não! Cara, eu tô indo junto com a tela, não sei o que eu tô fazendo pra pular aqui uma bagaça aqui. Não, é que isso aqui você tem que fazer no time. Parou, que eu tenho que arrumar ali e já volto. Voltei depois dessas longas tentativas. Então, querido, pode ir? Acho que você não vai, eu vou. Trabalho. Vai pra baixo também. Não, cala a boca. Tô falando que é pra baixo. Eu vou pra baixo agora. Não. Mano, eu tô. Mano, eu queria só pegar aqui, mano. Se eu pegar aqui e subir, eu ia ser muito maravilhoso. Eu vou aprender igual uma vez, mas você já tá me gritando, peraí. Mano, até eu tô passando raiva desse jeito. Beleza, bora mais. Ah, eu tô esquecendo de apertar shift, eu lembrei agora. Boa. Não, meu, se eu cortar um pouco o botão de pular, mano. Eu dei escada. Eu tô tirando. Eu tô passando eu reto. A escada, dei a beleza. Ah, tá fora. Opa, desculpa. Foi mal. Vai, me dá um tapa. Eu sei que você vai fazer isso agora. Não, eu vou fazer isso agora não, depois. Boy. Eu fico sozinho, relaxa. E eu não subi o bloco. Caramba, eu tô errando é tudo agora. Pera, a raiva tá me consumindo, tá? Não só você. Cala a boca, Vinícius, que eu tô concentrado. Tô nem aí. Agora é o momento onde a mão treme. Vamos lá, correu por. Não foi. Porra, mano. O celular do perigo começa a ligar. Fala, cor. Bora! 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 Entra lá então! Só tô terminando pra mim! Caralho, peraí, tô louca, toda! O cara desistiu de gravar o último coisa pra jogar! Pois é, né, galerinha? Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado! Se gostaram, já sabe, deixa o like, deixa o canal pra eu bato o cara também! Peraí, aqui, beleza, aqui, só que foi! Espero que tenham gostado, se gostaram já sabe, deixa o like, se inscreve. Não! Eu tava no último! Quem vai entender a noite me caça! Não, eu tava ali! Era só um burro! O canal do Yuki tá na descrição, passa lá, dá uma moralzinha pra ele, fala vim pelo querido, beleza? Vim passar raiva pelo querido. Me bata raio pelo que? É. Por que tu ainda tá tentando? Porque eu tava bem aqui! Eu tava bem ali! Valeu, falou! Ai, fala! Eu não consigo, velho! Esse foi o vídeo mais que eu gostei. Se gostar, deixa o like, comente, comente e até a próxima. Falou e fui! Como é que é mesmo, querido? Gostoso, hein, lá, velho? Tchau!